Já é Natal em Santana de Parnaíba. Na noite do dia 10 de dezembro, moradores e visitantes prestigiaram a inauguração da decoração natalina no Centro Histórico. A atração, que está em sua 15ª edição, é uma realização da Prefeitura Municipal. Com muita expectativa, o público acompanhou atentamente o momento em que foram acesas 450 mil microlâmpadas e mais de 3 mil metros de mangueiras de LED instaladas nas árvores e nas edificações do entorno da Praça 14 de Novembro. Com a iluminação de Natal, a cidade revela o colorido da festa e o charme do seu casario. Após a abertura e a queima de fogos, o padre Átila de Stefani abençoou o presépio e os participantes do evento. Um dos momentos mais esperados pelas crianças foi a chegada do Papai Noel, que fez questão de atender a todas em seu castelo. Para animar ainda mais a noite, o público assistiu à apresentação do coral da Orquestra de Sinos da Universidade Adventista de São Paulo. O conjunto, que é considerado a maior orquestra de sinos do país, interpretou famosas canções de Natal, como Jingle Bell Rock e Noite Feliz. Confeccionado pela Oficina Artística Cultural, o presépio, que é considerado um dos maiores do estado de São Paulo, retrata a história que envolve o nascimento de Jesus Cristo. A ornamentação conta com uma área total de 350 metros quadrados, composto por bonecos mecanizados em tamanho natural, moinho e monjolo. Seguindo a tradição portuguesa, Maria, a mãe de Jesus, está representada grávida. Mas a grande atração da noite veio praticamente do céu. Para a alegria das crianças, a inauguração do evento contou com neve artificial. A professora Tânia Helena Serrar Pereira veio visitar a família e aproveitou para participar da festividade. Parabéns, né, para o município. É uma festa que resgata, né, várias culturas aí do mundo todo. Os sinos nós não conhecíamos. Achei muito bonito, muito interessante, diferente. E também, assim, a participação das crianças, né? Porque é um incentivo à cultura. Gostei muito. Simples, bonito e pode se tornar erudito. Eu achei uma neve muito, assim, estilo tropical, bacana, divertida. Viramos criança, todos nós aqui da nossa família. Quem também fez questão de participar da abertura oficial do Natal Parnaibano foi o prefeito Silvinho Pessioli, acompanhado da primeira-dama Alessandra Nogueira. É o nosso 15º ano e a expectativa é sempre essa, em todos os segmentos de atividade do Poder Público Municipal. É a gente aprimorar, né, ano a ano, cada vez mais, e isso se verifica também no presépio. E é fantástico você olhar nos olhos das crianças, né, e ver a reação delas quando as luzes se acendem, quando aparece o Papai Noel. Quando começa esse ano tem a novidade, tem neve, né? Então é fantástico, vale a pena, é o que eu digo, né? A gente faz o que gosta e gosta do que faz. Além de toda a decoração na praça, no Largo da Matriz, também foi inaugurada uma feira de Natal com barracas de artesanato. Outra atração turística que ganhou decoração natalina foi o Monumento aos Bandeirantes. Localizado no trevo de acesso ao município, foram montadas esculturas com iluminação especial em garrafas PETs. Outra novidade deste ano foi a implantação da decoração natalina em vários bairros de Santana de Parnaíba. O famoso cruzeiro da cidade, localizado no Morro do Major, no bairro Jardim Parnaíba, também recebeu decoração natalina. As atrações natalinas podem ser visitadas todos os dias das 8 às 24 horas até o Dia dos Reis, celebrado no dia 6 de janeiro. Música